Tadinha! Pega aquela ali. E aqui você? Pega aí. Tá ficando tratado como bicho, né? Né? Preto, pobre, sem teto, sem nada. O que der pra ele tá bom. Né? Aí jogava qualquer buraco por aqui, dava uma comidinha. Mas iam se preocupar com um pratinho, caneca pra cada um. Esse conceito de que a gente não tem que ser tratado, tem que ser tratado como seres humanos. Que independente de ser negro, branco, cafuz, índio, maluco, eram seres humanos que estavam aparecendo. Que ficaram aqui trancados como bicho. Né? E ser vendido como bicho. Eles estavam muito, tipo elo, né? De braços dados, um com o outro, e enfim. É, muito unidos. Até os que morriam também estavam ali, ficavam ali até serem retirados dali. E ali eram feitas as refeições, ali eram feitas as necessidades fisiológicas, ali era assim, uma situação subhumana. E aqui a gente não tem essa imagem, só tem a história de que vieram os africanos, de que vieram no navio, debilitados, e eram transportados para Zunguns, para a casa de engorda, para depois serem comercializados. Além dessa tristeza, existe uma parte bem bacana, que é essa herança maravilhosa que foi deixada por eles, né? Isso a gente tem que ressaltar sempre, que tudo que somos, que comemos, que falamos, que exercitamos, que dançamos, que cantamos, que ouvimos, isso tudo é uma herança africana. Boy!